Um artigo e um numeral. Como perceber a diferença no momento da leitura e principalmente em dia de prova? Vamos reforçar essa compreensão resolvendo uma questão do MS Concurso 2017, Prefeitura de Tanguá, no Rio de Janeiro. Algumas palavras que atendem o substantivo, como um em um dia, podem modificar o sentido. Podemos entender a expressão como um dia qualquer e também como um único dia. Na primeira situação, a palavra um é artigo. Na segunda, um é numeral. E agora, essa proposta teórica é verdadeira ou é falsa? Vamos reforçar com novas frases. Um dia ficarei rico. E agora? Quando você diz isso, ou então quando lê, a palavra em destaque na frase acima modifica o substantivo dia, indeterminando-o, por isso é artigo. Claro que quando você diz um dia, significa qualquer dia. Proposta certa ou proposta errada? Bom, você já fez a troca que um dia ficarei rico corresponde a qualquer dia ficarei rico. Portanto, você está diante de uma proposta certa. Percebeu? Ou seja, quando um é artigo indefinido, naturalmente você tem uma ideia de indefinição na frase. Daí a troca por qualquer. Só não confunda as classes gramaticais. Quando você emprega um, artigo indefinido. Quando emprega qualquer, pronome indefinido. Mas os dois têm a palavra indefinido. Então vamos para o um numeral. Tudo ficou, não, tudo pronto. Falta um dia para a inauguração da Arena da Amazônia. E agora? E agora, quando você lê, você nota que você tem aí um dia específico, né? Um único dia. Olha a proposta. Na frase acima, um dia tem valor de um único dia, por isso é numeral. Claro que você poderia dizer a mesma coisa, dizendo tudo pronto. Falta um único dia para a inauguração da Arena da Amazônia. Então, essa troca de um dia por um único dia é a prova de que estamos diante de um no papel de numeral. E a proposta é verdadeira. Perfeito? Então, podemos voltar à proposta do MS Concursos. Algumas palavras que atendem o substantivo, como um em um dia, pode modificar o sentido. Podemos entender a expressão como um dia qualquer e também como um dia, como um único dia. Na primeira situação, a palavra é um artigo, famoso artigo indefinido. Na segunda, um é numeral. Perfeito, não é? Veja como eles apresentam de forma genérica, apenas para testar se você tem intimidade com a teoria. Significa que se você tiver apenas um dia, se responder que é artigo, artigo indefinido, acertou. Se responder que é numeral, também acertou, porque você precisa de um contexto maior para poder determinar se um tem valor de indefinição ou se um tem valor de número. Falta um dia, faltam 2 dias, 3 dias, 4 dias. Perfeito até aí? Então você está diante de uma proposta certa. Quer melhorar mais ainda? Inscreva-se no meu canal. Você tem muitas aulas gratuitas, organizadas por tópicos e organizadas por bancas. Agora, quer adquirir um pacote com vários cursos completos comigo? Veja bem, você não adquire um curso, adquire todos de uma vez só e por um único valor. Aí é um conselho meu: comece pelo português básico 1, depois vá para o 2, finalmente para o 3. E aí sim, depois de vencer as três etapas, você escolhe um português completo por banca. Pode ser português completo FCC, pode ser português completo CESP, pode ser FGV, pode ser ESAF. Depende do concurso que você vai enfrentar. Então veja o ritual. Se você faz os três em sequência, português básico 1, 2 e 3, e depois escolhe um português completo com uma banca, meu amigo, prepare-se para a vitória. Não é uma aventura. Milhares de pessoas já fizeram o que eu estou aconselhando que você faça. E não é, novamente, para reforçar, não é uma mensalidade. O valor é o valor que cobre
todos os cursos, eles são entregues a você todos de uma vez só. Você pode até alterar essa ordem que eu estou dizendo, que eu estou aconselhando que você comece pelo português básico. Mas para quem tem dificuldade, se você vencer o português básico 1, 2 e 3, a chance de entender qualquer prova, qualquer questão de qualquer banca aumenta muito. Até o nosso próximo encontro.